I love you, David. Trying to make a hundred, everybody hate this song. Oh, look, I'm taking money, standing tall, I hate that running. Oh, that's it. Mas aí acertou o capa nos dois na mesma hora, Opa, salve rapaziada, começando mais um vídeo insano aqui no canal. E no vídeo de hoje, tropinha, eu trouxe para vocês três sensibilidades perfeitas para vocês estarem subindo capa depois da atualização. Então, meu parceiro, se a nova atualização saiu e você tá até hoje sem encontrar uma sensibilidade perfeita, tá jogando e não consegue dar um capa, só gruda peito, e você já trocou a sensibilidade, já trocou configuração, botão de atirar, e até hoje, depois da atualização, você ainda não tá conseguindo subir capa do seu estilo, meu parceiro, só fica no vídeo, faz todo passo a passo que eu vou estar passando aqui, porque hoje eu vou te passar aqui as três melhores sensibilidades para você estar usando depois da atualização. Ah, Mota, mas como assim três sensibilidades de uma vez? Sim, rapaziada, uma sensibilidade para vocês que tem um celular que não suporta acima de 66 dpi só para baixo, beleza? Vou estar passando para você as configurações abaixo de 600 e a sensibilidade. A segunda sensibilidade é para vocês que tem um celular que suporta acima de dpi 600, beleza? E também vou estar te passando aqui as configurações e sensibilidade para essa dpi. E também, mano, eu vou estar passando aqui uma configuraçãozinha e sensibilidade para vocês que tem um celular que não pega dpi. Então, meu mano, só fica no vídeo, faz todo passo a passo, como eu já te falei, porque essas três sensibilidades tá perfeita para você tá amassando geral aí, mano, no CS, ranqueada, campeonato. E toma muito cuidado, mano, porque você viu no início, eu tava jogando CS e, meu parceiro, o povo achou que eu tava jogando de hack, porque matei dois de uma vez com essa sensibilidade. E todas essas três sensibilidades tá do estilo das mesmas, beleza? Tão tudo grudando só na cabeça, naquele jeitão. Então, rapaziadinha, mano, já chega deixando o like de vocês, bora botar aqui uma meta de 500 likes nesse vídeo. Compartilha o vídeo para 1, 2, 3, 4 amigos seu, mano, que vai estar ajudando bastante aí no desempenho. Se inscreve no canal. E tropa, mano, eu tava vendo uma coisa, muita gente que assiste os vídeos aqui ainda não são inscritos. Rapaziada, dá essa moral, se inscreve, porque eu botei uma meta para esse ano de pegar 100k de inscrito, tropa. E tá um pouquinho perto, rapaziada, dá essa moral aí, se inscreve no canal e também vai estar ajudando muito a vocês. Porque vocês se inscrevendo e ativando o sino, todo dia que eu postar um vídeo, o YouTube vai lembrar automaticamente a vocês aí com um vídeo novo, beleza? Então, minha tropinha, sem muitas delongas, bora que bora, dale que dale. Passa aqui essas configurações perfeitas para vocês estarem subindo capa depois da atualização. Então, começando pela primeira configuração, que é para vocês que usa aí dpi abaixo de 600, ou então tem um celular que não suporta uma dpi acima de 600 só para baixo, beleza, meu parceiro? Você vai estar usando aí a dpi abaixo de 600, 540, beleza? 540 de dpi abaixo de 600. A velocidade do ponteiro para essa configuração, você pode estar deixando no máximo a velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, beleza? O tamanho do texto ou tamanho da fonte, isso vai depender de qual seja o seu celular, mano. Pode ser chamado tamanho do texto ou tamanho da fonte, beleza? E você vai estar colocando aí no mínimo. Isso vai estar ajudando a aumentar a sensibilidade do seu celular, meu parceiro. A escala de animação, a escala de transição e add settings, mano, vocês vão estar deixando aí desativada. Para vocês que não sabem onde é que fica, fica lá nas opções do desenvolvedor, perto da onde vocês colocam a DPI. Só você tá prestando atenção lá, que pertinho de onde você coloca a DPI, tem essas opções de escala de animação, escala de transição e etc. E vocês podem estar deixando desativada, beleza? Então, mano, configuração abaixo de 600, ok. Agora vamos para as configurações acima de 600, mano. Você vai estar usando aí, mano, a DPI acima de 600, a DPI 711, beleza? 711 de DPI. A velocidade do ponteiro você vai estar colocando no máximo e tirando uma casinha para a esquerda, mano. Velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor no máximo e tira uma casinha para a esquerda. A escala de animação, a escala de transição e etc, vocês vão colocar em 0,5x. O
tamanho do texto ou tamanho da fonte também no mínimo. Agora para vocês, tropinha, que tem um celular que não pega DPI, ou então você não gosta de usar DPI, que tem medo de estragar o celular, mano, eu vou estar te passando aqui alguma configuraçãozinha básica, beleza? E é o seguinte, a velocidade do ponteiro você vai estar deixando no máximo, o tamanho do texto ou tamanho da fonte você vai estar deixando no mínimo. Tropinha, essa opção, mano, tamanho do texto ou tamanho da fonte, ajuda muito a estar aumentando a sensibilidade, principalmente para vocês que não usa DPI. Então todas as configurações tá ok. Agora vamos partir para as três melhores sensibilidades dessas configurações. Então bora que bora, dale que dale. Bom, tropinha, já tô aqui no jogo pra passar o botão de atirar certo para cada sensibilidade e a sensibilidade brabíssima para cada configuração dessa que eu acabei de passar para vocês. Mas só que antes, tropinha, só pra lembrar vocês, caso vocês ainda não me seguem lá no Insta, rapaziada, me segue lá. O arroba tá passando na tela. Se você tiver uma salinha, mano, quer jogar comigo, só você me chamar lá no direct, mandar seu ID, que eu vou estar te adicionando aqui no jogo. E assim você me chama pra gente estar jogando, beleza, meu parceiro? Bom, tropa, é o seguinte, começando primeiro aí pelo botão de atirar de cada sensibilidade. Primeira sensibilidade, que é abaixo de 600 dpi, vocês vão estar usando, tropa, o botão de atirar aí 46%, beleza? Para a sensibilidade abaixo de 600 dpi, você vai estar usando esse botão de atirar 46%, que vai ficar perfeita aí a sua sensibilidade. Agora se liga, rapaziada, na sensibilidade para essas configurações abaixo de 600. Vocês vão estar usando na geral 97, na red dot 96, mira 2x 100, mira 4x 96, mira WM 25 e olhadinha 38. Essa é a sensibilidade para a configuração abaixo de 600 de dpi. Agora para as configurações que eu passei para vocês acima de 600 dpi, eu vou estar passando aqui o botão de atirar certo e a sensibilidade. Então começando primeiro pelo botão de atirar, vocês vão estar usando aí do botão de atirar o tamanho 54% aí para as configurações e sensibilidade acima de 600 dpi, beleza? Você vai estar usando o tamanho do botão de atirar em 54%. Agora na sensibilidade, meu parceiro, você vai estar usando aí na geral 96, na red dot 93, mira 2x 98, mira 4x 93, mira AWM 15 e olhadinha 26. Essa é a configuração aí para DPI acima de 600 que eu passei para vocês. Se vocês não acompanharam, mano, essas configurações que eu passei logo no início, volta aí que eu te passei todas as configurações perfeitas para cada botão de atirar desse que eu tô passando e sensibilidade. E para a última configuração que eu passei para vocês, que foi para celulares que não suporta DPI, ou então você não usa DPI porque tem medo de estragar o celular, mano, você vai estar usando aí o botão de atirar certo para essa configuração, o tamanho aí 48%, beleza? É o tamanho certo para a configuração para celulares que não pega DPI, ou então você não gosta de usar DPI. Tamanho do botão de atirar em 48%, beleza, tropinha? Agora a sensibilidade, rapaziada, eu vou estar passando aqui, mas antes comenta essa palavra que está passando aí na tela para eu saber se você é inscrito fiel do canal e se você está acompanhando o vídeo até o final, meu parceiro. Desce nos comentários e comenta o máximo que você conseguir essa palavra que está passando aí na tela, beleza, meu parceiro? Então, rapaziada, é o seguinte, para a sensibilidade, para as configurações que eu passei para vocês sem DPI, vocês vão estar usando na geral 99, beleza? Red dot 97, mira 2x 100, mira 4x 98, mira WM 48, olhadinha 40, rapaziada. Essa é a sensibilidade e configuração perfeita para celulares que não pega DPI. Então por isso é hoje, rapaziada, essa é a sensibilidade que eu tenho aqui hoje para vocês para essa nova atualização. Essa sensibilidade tá muito perfeita, cada uma delas, beleza, tropa? Se vocês não acompanharam o vídeo até o final, mano, eu passei aqui para vocês que não sabem, que não acompanhou, três configurações e três sensibilidades, beleza? Então volta aí o vídeo, mano, pega todas essas configurações, sensibilidade, para a qual você se adaptar melhor, você fica jogando. Porque essas três sensibilidades para essa nova atualização, mano, tão brabíssima para você estar subindo capa e tá amassando geral aí na rank, no X1, no campeonato, em qualquer modo, beleza, tropinha? E tropinha, deixa aí, mano, o like de vocês aqui no vídeo para eu saber se vocês gostaram muito, beleza? Comenta aí o que vocês acharam do vídeo, comenta a marca do celular de vocês nos comentários, que é muito importante para eu trazer aqui
configurações certas para o celular de vocês, beleza rapaziada? E não se esquece, o mais importante, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos, beleza? Então rapaziada, por isso é nóis, mano, tô ficando pela aqui, valeu rapaziada e até o próximo vídeo, filho de Cristo. Chasing.